Olá, vampirinhos, tudo bem com vocês? Hoje eu estou aqui para trazer para vocês mais um vídeo. E ele não é de Gacha Studio e esse é o segundo vídeo do canal. Porque eu fiz esse canal hoje mesmo, ok, galera? Eu só vou apresentar aqui uma música de um canal aqui. Mano Lula Lab. Eu não consigo falar muito bem esse nome, mas eu vou cantar aqui pra vocês o som da Zumbi. É adaptação para português, ok, galera? Pro Brasil, entendeu? Tá escrito aqui. Por mim que eu não consigo. Galera, coloca aí embaixo nos comentários se eu canto bem ou não. Se eu não canto bem, vocês colocam aí, ok? Se eu canto bem, vocês colocam aí que eu canto bem, ok, beleza? Vamos lá. Ok. Nossa história é meio sangrenta, mas não chata. Quem espera amar um apocalipse. Eu caminhava desacelerada, perseguindo um sobrevivente, mas eu não resisti. Todos os seus amigos querem nos matar, mas eu só porque eles têm inveja. Nos amamos mais do que eu era e bela. Oh, se eu fosse um zumbi, não ia querer seu cérebro. Só seu coração, só seu coração, só seu coração. Oh, se eu fosse um zumbi, não ia querer seu cérebro. Só seu coração, só seu coração, só seu coração, eu quero. Estava se escondendo num apartamento, derrubando as escadas para se salvar da morte viva. Atrás da barricada, com a sua arma, atirava no momento, mas vendo o meu olhar, não atirou em mim. Todos os seus amigos querem nos matar, mas eu tô porque eles têm inveja. Nos amamos mais do que o Edward e Bella. Oh, se eu fosse um zumbi, não Ia querer seu cérebro. só seu coração, Só seu coração, só seu coração. Oh, Se eu fosse um zumbi, não ia querer seu cérebro. só seu Coração, só seu coração, só seu coração, eu quero. E eu tento não te infectar ou te morder, porque respeito muito você. Esperarei até o nosso casamento. Oh, e nossos melhores dias passamos com sua família. E eles veem que uma desses não se enterra. Se eu fosse um zumbi, não ia querer seu cérebro. Só o seu coração, só seu coração, só seu coração. Oh, se eu fosse um zumbi, não ia querer seu cérebro. Só seu coração, só seu coração, só seu coração. É o que eu quero. Galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo, que eu tenha cantado bem, né? Porque eu acho que eu canto muito ruim, mas eu vou esperar a opinião de vocês, ok? Se você gostou do vídeo, ative o sininho, se inscreva no canal. Uma mordida para vocês. Valeu, fui e tchau!